Milhares de pessoas passaram pelos barracões do centro de eventos nos 3 dias da primeira FACIR, a feira artesanal, comercial e industrial de Realeza. Organizada pela Prefeitura Municipal, o principal objetivo da exposição foi destacar o artesanato local e fomentar o comércio do município. Então a ideia da primeira FACIR, dessa primeira feira artesanal, comercial e industrial de Realeza, surge justamente com o objetivo de expor o artesanato, primeiramente o nosso artesanato. E o comércio, juntamente conosco, se mobilizou para vir também para a feira, para trazer toda essa movimentação que aqui está. Então, nós queremos sempre agradecer essas pessoas, mas o objetivo principal da feira é mostrar para toda a população de Realeza e também dos arredores, dos nossos vizinhos, que Realeza é uma cidade empreendedora, que Realeza caminha passos largos sempre para o sucesso, e o objetivo principal também é expor o artesanato do município, uma diversidade muito grande que nós temos aqui e que muitas pessoas do próprio município muitas vezes não conheciam. Para proporcionar a oportunidade dos artesões e pequenos empresários, a organização deixou de cobrar pelo espaço dos estandes. Ainda assim, não deixou de investir em atrativos para os visitantes, que estiveram servidos de uma programação cultural bem diversificada. É uma satisfação só devido à forma que a gente realizou essa feira. Não cobramos stander de nenhum dos comerciantes, shows gratuitos, e o grande objetivo foi atingido, que foi fomentar o comércio local. Foi aproveitado o momento cultural também de nós mostrarmos aquilo que é produzido através da assistência social, pelos programas desenvolvidos pela administração municipal, mostrando também na questão do encerramento do nosso festival municipal, e isso mostrando para a nossa região os talentos que estão sendo desenvolvidos aqui no nosso município. Na sexta, um bolo de 52 metros foi distribuído em comemoração ao aniversário do município e a noite terminou com um show dos Atuais. No sábado, os corredores viraram passarela e a feira parou para admirar a beleza das modelos nos vestidos da Luvini Noivas. Também os talentos locais foram valorizados na noite cultural e a banda Anjos de Judá encerrou a programação do dia. No domingo, os ganhadores do Festival Municipal de Música voltaram ao palco para animar a terceira festa da Mandioca, que fechou com chave de ouro a primeira FACIR.